Sob um céu recamado de estrelas, surge um astro que veio te afugir. É da pátria liberta conquista, que nos leva a ter vivo por vir. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Em que a festa nossa alma de encanto seduz, nos ensina que a luz do progresso a porvir glorioso conduz. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor.
Sob a proteção de Deus, damos por abertos os trabalhos da 50ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa, segundo período da 17ª legislatura. Ao segundo secretário, para a leitura da ata da reunião anterior. Ata 5.371. Ata da 49ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa, segundo período da 17ª legislatura, aos 11 mês de agosto de 2015, sob a presidência do vereador Adilson Apolinário, reuniu-se 17 senhores vereadores, ausentes os edis Boni e Rodrigo. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem emenda ou ressalva. Foi lido o expediente que deu entrada na casa, foram deferidas as indicações 1.367 a 1.391. Ordem do dia foi apreciada e votada a matéria constante de pauta. Pedido de informação, número 074-075-15. Moções legislativas, número 277, 278, 279, requerimento 135, 136, 137-15. Todas aprovadas as moções legislativas, 276. Foi arquivado pelo autor de evidência, horário dos partidos, Marião, PSC, Chagas, PMDB, Gerson dos Santos. Pequeno expediente foi cancelado, mas nada mais havendo, foi a reunião encerrada às 20 horas. Iniciada a sessão solene sobre a honra da autoria do vereador Márcio Machado, aprovada de forma do projeto de decreto legislativo 014-15, lavrando essa ata, sala de reuniões, de sessões, em 11 de agosto de 2015. Em discussão, a ata 5.371, não havendo discussão em processo de votação, senhores vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Convidamos a todos para em pé acompanharmos o momento bíblico. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios, capítulo 4, versículos de 25 a 29. Por isso, abandonem a mentira. Cada um diga a verdade ao seu próximo, pois somos membros uns dos outros. Vocês estão com raiva? Não pequem. O sol não se ponha sobre o ressentimento de vocês. Não deem ocasião ao diabo. Quem roubava, não roube mais. Ao contrário, ocupe-se trabalhando com as próprias mãos de algo útil e tenha assim o que repartir com os pobres. Que nenhuma palavra inconveniente saia da boca de vocês. Ao contrário, se for necessário, digam boa palavra que seja capaz de edificar e fazer o bem aos que ouvem. Palavra do Senhor. Passamos ao secretário para a leitura do expediente e proposições. Projeto Lei 067-15. Dispõe sobre a implantação e disciplina de educação no trânsito de trânsito, na grade curricular nas escolas municipais de Lages. João Maria Chagas, vereador do PSC. Senhores vereadores que desejarem justificar suas indicações, vereador Márcio, por até 3 minutos, vereador. Boa noite a todos. Cumprimento nosso presidente, vereador Adilson Apolinário, mesa diretora, nobres vereadores, o público se faz presente. Meu cumprimento à Yara, em seu nome, todos os assessores, colaboradores dessa casa e também quem nos assiste nos canais respectivos, em nome da professora Jaqueline.
Senhor presidente, dei entrada em algumas indicações. Uma delas é a respeito do parquinho infantil no Parque Jonas Ramos. Aquele escorregador já foi tema dessa casa. Nenhuma medida de segurança assim foi feita. Então as mães estão preocupadas. Já vi que algumas crianças já caíram daquele escorregador. Então estou solicitando alguma medida de segurança, bem como a troca daqueles equipamentos infantis que estão enferrujados por novos e mais bonitos. Também estou solicitando, senhor presidente, lá na Avenida Papa João 23, ficou muito bonito, só que virou uma pista de corrida. Existia uma lombada eletrônica na frente do mosteiro, foi retirada. O pessoal está muito preocupado com a alta velocidade, estão fazendo rachas naquela avenida. E assim eu solicito ao Diretran, à Secretaria de Infraestrutura, ao Meio Ambiente, para que tome alguma medida de segurança. Bem como também, a pedido dos moradores do bairro Guarujá, um parquinho infantil. Então seriam essas indicações para que a gente possa estar encaminhando ao Poder Executivo e que dê tudo certo, que assim cumpra a sua função e a gente venha trazer essas melhorias para a nossa sociedade. Obrigado. Obrigado, vereador Márcio Machado. Vereador Marião, por até um minuto, vereador. Senhor presidente, a bem da verdade, nós tínhamos duas indicações, talvez uma entre amanhã, mas são duas preocupações bastante importantes. Uma delas é a questão da rua Correia Pinto, que mais uma vez, aliás, eu achei uma coisa sensacional, uma medida, uma atitude do secretário Rampel. 1425, é essa mesmo. Do secretário Rampel, que algum cidadão reclamou do seu trabalho e ele passou um relatório do que a secretaria estaria fazendo. Bom, se tivesse trabalho suficiente, fosse bom o suficiente, o cidadão não estaria reclamando, o fato é esse. E aqui está a rua Correia Pinto, nosso principal acesso ao centro da cidade, naquele canteiro que já é pequeno, que tem ali, que na entrada da Correia Pinto, está um abandono total, está uma plantação de mato ali. Então que o secretário Rampel, que acha que trabalha tanto, e eu acho que deve trabalhar bastante, porque ele deve estar trabalhando bastante essa semana, dando respostas aos pedidos de informação, só meus 30 segundos, ao pedido de informação que nós fizemos a semana passada, e vai ter mais um trabalho, porque estamos entrando com outro pedido de informação. Eu penso que ele tem que trabalhar bastante mesmo, porque tem muito a explicar para essa casa. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Pastor Mendes. Por até 3 minutos, vereador. Pela ordem, pode agora nas indicações, pela ordem. Vereador Feliz, pela ordem. Pela ordem, senhor presidente. Quero saber se foi. Quero mandar, em nome da Câmara de Vereador, um ofício, a condolência à família do Sebastião Nunes de Oliveira. E saber se o presidente mandou, né, em nome da Câmara, uma coroa à família, né? Encaminhamos. Isso, encaminhamos. É. Uma coroa também, em nome, com certeza, da Câmara de Vereadores. A casa à disposição também para velar o corpo dos ex-vereador, né? Ficamos à disposição da família, se assim eles quisessem, a casa estava à disposição. Tudo bem, senhor. Obrigado. Vereador Pastor Mendes. Muito obrigado, senhor presidente. Vereadores, plateia presente. Senhor presidente, na noite de hoje, estou apresentando aqui 4 indicações. Primeiro é fazer o asfaltamento ou colocação de paralelepípedos na rua José Valtric Vieira, no bairro Caravaggio. Já é o anseio do povo de uma longa data, é um sonho deles. Eu acredito que
fazer esse trabalho não vai ser tão difícil, principalmente agora que a fábrica já começou a funcionar, né? Fazer também a implantação de redutor de velocidade na rua José Mariano da Silva, em frente ao Jones Minosso. Então, ali também é um pedido da comunidade, devido à velocidade que os carros passam por ali. Fazer a colocação de 12 tubos de 40 centímetros na rua Generoso Paes de Farias, esquina com a rua Padre Lodovico Cooker, no bairro Vila Esperança. E também fazer o aumento da galeria já existente na rua Frei Henrique de Coimbra, no bairro Guarujá. Segundo as informações, que há uma necessidade de se ampliar, devido quando há uma chuva, né, bastante forte, a água costuma transbordar, porque ela vai se estancando nesse local, e com o alargamento dessa galeria, colocando, quem sabe, mais uma galeria, estaria se resolvendo o problema daquela comunidade. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, pastor. Vereador Luiz Marim. Vereador Juliano Polese. Até 3 minutos, vereador. Quero aqui cumprimentar nosso presidente, em seu nome, os demais vereadores desta casa. Também cumprimentar todas as senhoras e senhores que acompanham a sessão ordinária deste plenário, em nome do Moraes, que está aqui presente. E também agradecer, né, a presença das demais pessoas aqui no plenário, das senhoras e senhores que nos acompanham pelos canais respectivos e também pela Rádio Câmara. Quero aqui, senhor presidente, antes de fazer a justificativa das minhas indicações de número 1405, 1406 e 1431, solicitar em nome da Casa um documento de pêsames aos familiares do nosso ex-vereador, popularmente conhecido como Bastião Touro, né, Sebastião Nunes de Oliveira, irmão do nosso ex-prefeito Renato Nunes de Oliveira, que foi vereador aqui nesta casa e que nos deixou aí na última semana. A Cristina, as meninas, toda a família, a gente manda o nosso abraço e pede que seja encaminhado em nome da casa a ele, também à família da secretária Mari Emília e à família do engenheiro Romeu, da Celesc também, que perdeu seu pai na última semana, infelizmente os três casos, né, no mesmo dia, e como não tivemos mais sessão, então a gente acabou acumulando aí essas solicitações de pesar para todos os familiares, mas a vida da gente continua, né, e consternados, vamos tocando o barco. Indicação 1405, a manutenção da rotatória ali da Virgílio Ramos, no Morro do Posto, ali na frente do colégio, está ali abandonada aquela situação, é um local de bastante movimento, onde nós temos ali o encontro de diversas ruas, na verdade ali são 5 ou 6 ruas, né, que se encontram naquela rotatória, ela precisa ter uma atenção maior, até para evitar maiores dificuldades, maiores acidentes. Na mesma linha, né, da questão do trânsito, são duas solicitações ali da Vila Comboni. A primeira delas, o nivelamento das lajotas na rua Veríssimo Antunes, do Vila Comboni, e também a recuperação asfáltica da rua José Rogério Bottini. Então, estivemos na semana passada também fazendo uma visita ali a alguns colegas e moradores daquele bairro, e nos foram solicitadas essas duas providências, né? Bairro aquele tradicional da nossa cidade, que tem, né, uma forma diferenciada, uma cultura própria, eu diria assim, e tem um grande trabalho da Uniplac lá também, né, preservando a questão das águas, onde lá já estivemos também com o vereador Luiz Marim, vereador
Chagas, se eu não me engano, estava presente lá também em um desses encontros, e que a gente espera que possam, né, dar toda a condição de vida àquele riozinho, né, que passa ali no bairro e que é muito bem cuidado por todos os moradores, inclusive com a questão da coleta do lixo. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Juliano. Vereador Luiz Marim, por até 3 minutos, vereador. Cumprimento, senhor presidente Adilson Apolinário, senhores vereadores, cumprimento aos que nos assistem em suas residências, aos que estão no plenário, cumprimento o Barroso, sempre forte e firme, em seu nome, os demais assessores. Senhor presidente, eu quero cumprimentar também os aniversariantes desses dias aí, em nome do Belezinha, professor Domingos, e a todos os que fizeram aniversário aí durante esta semana que passou. Aqui nós temos, senhor presidente, 6 indicações, mas, vereador David, eu não sei se Vossa Excelência vai gostar ou não, mas eu estou colaborando, porque estou voltando a um pedido que Vossa Excelência fez há muito tempo, acompanhou, foi lá ver. Vossa Excelência me falava, acho que deve ser candidato a prefeito mesmo, que aí eu acho que pode a coisa endereitar e mudar. Ora, veja que na rua Henrique Mariani, no bairro da Brusque, é uma que Vossa Excelência já esteve lá, e a outra é na rua Farias de Brito, no bairro da Várzea. Vossa Excelência lembra muito bem como ela está, que maneira que o poder público está tratando, mas tem umas próximas ali que estão muito bem cuidadas, né? Talvez é por interesse, como dizia o saudoso Brizola. E é estranho, estranhíssimo, mas é porque Vossa Excelência esteve lá. E eu até gostaria de chamar a atenção do nosso colega Gotti, que atentai-vos, porque quando não se atende, aquele que não é da base aliada, e sim é quem ajudou a eleger o poder e o prefeito que ali está. Base aliada é outra coisa, acerta depois. Vossa Excelência ajudou. E chega ali, e aquela senhora que Vossa Excelência esteve lá hoje, só faltava chorar. Diz, olha, não adianta, nem com quem elegeu essa administração, nem com base aliada. Diz, talvez com o pessoal da fiscalização, pode ser que dê certo, mas agora é que não vai. Então, eu não vou aqui relatar as outras 5, porque são 6 indicações. Essa basta para aqui representar o povo, dizer dos anseios do povo, da falta de atendimento que o povo tem, e aí está posto. Então, eu peço mais uma vez, atentai-vos, porque a coisa não anda bem. Muito obrigado. Obrigado, vereador Luiz Marim. Vereador Chagas. Dispensa. Vereador Gerson. Dispensa. Vereador Felício. Por até 1 minuto, vereador. Felício. Vereador Felício. Por até 1 minuto. Cumprimentar, senhor presidente, senhores vereadores, a comunidade que nos faz presente e as pessoas que nos assistem em casa. Senhor presidente, fiz essa indicação solicitando à secretaria competente, à secretaria do meio ambiente, ao secretário Rampio, que dê uma olhada lá no tanque, lá, os bancos lá, que já estava ficando poucos os bancos lá. Ontem, até passei ontem à noite lá, eu vi a maioria das pessoas em pé lá e os bancos, os poucos que tem, estavam cheios. Então, peço ao secretário que dê uma olhada lá no tanque, lá, que é o cartão postal da nossa cidade. E, inclusive, está muito bonito, mas só está faltando mais uns bancos lá. Então, peço encarecidamente que ele dê uma olhada com carinho lá nos bancos lá. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Felício. Vereador David, por até 1 minuto.
Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar todas que se fazem presente nesta noite. Em nome da Yara, cumprimentar todas as mulheres aqui presentes. E cumprimentar os demais presentes e aqueles que nos acompanham através dos respectivos canais. A solicitação da comunidade do bairro São Miguel, mais precisamente os moradores da rua Arariboia, aonde solicito que seja efetivado lombadas físicas. Já não estamos nem pedindo mais a lombada eletrônica, haja vista que nas principais ainda tem muitas a serem colocadas. Então estamos solicitando que seja providenciada na rua Arariboia, no bairro São Miguel, lombadas físicas, para dar mais segurança àquela população, haja vista que é um grande número de veículos que transitam por aquela via e se faz necessário, então, a implantação para dar maiores condições, maior segurança àquela comunidade que tanto busca o bem-estar dos seus e dos seus familiares. Então, se faz necessário parte do poder público que se dê uma atenção especial, que vá se fazer um estudo, mas que se estude e que se efetive, né? Não façam, só para concluir, não se façam que nem a Avenida Belisário Ramos, logo abaixo da Casa dos Ovos, que já houve dois óbitos fatal em virtude de que este vereador vem pedindo desde 2013 e, lamentavelmente, até hoje não aconteceu. Então, fica mais uma aí, mais uma cobrança, mais uma puxadinha de orelha para ver se a secretaria que detém esse poder efetive essas lombadas. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Passamos então à ordem do dia. Haja vista que são 13 matérias, poderíamos então acordar junto aos vereadores, cada um poderia discutir a sua? Estou fazendo uma proposta. Senhor presidente, como hoje nós não temos nenhuma sessão depois, eu penso que nós poderíamos discutir as matérias. Eu voto para que se discuta todas as matérias. Então, fica... Isso. Não, tem que... Perfeito, então. Fica a critério dos senhores vereadores a discussão. Passo a secretária, então, para a leitura. Pedido de informação 077 de 2015. Ao chefe do Poder Executivo Municipal, o senhor Antônio Arcanjo Duarte, em relação ao decreto número 15004, de 30 de junho de 2015, que dispõe sobre a permissão de uso de bem público municipal ao Esporte Clube Internacional, vereador Gerson dos Santos. Em discussão, pedido de informação 77/2015, com a palavra o vereador proponente, o vereador Gerson. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora, os vereadores, a vereadora, as pessoas que estão no plenário. Cumprimento especial meus assessores, o Miltinho e a Andréia, que se fazem presente em seus nomes. Cumprimento todas as pessoas que estão no plenário. Senhor presidente, faço esse pedido de informação ao executivo. Em relação ao decreto 15004, de 30 de junho de 2015, que cede, por tempo indeterminado e uso exclusivo, o estádio Vidal Ramos Júnior ao Esporte Clube Internacional. Fizemos o pedido, resumidamente, aqui, para sabermos se a cedência do estádio, com essa cedência, vereador Enio, foi junto também as despesas de manutenção. Então, nós queremos saber se, a partir do momento que foi cedido o estádio ao Internacional, a municipalidade não vai arcar com as despesas de água, luz, manutenção do campo. Então, essa é a nossa preocupação. Porque se é um bem público cedido, acredito, vereador Márcio, que não seja importante o município arcar com as despesas, sabendo que nessa casa aprovamos também um convênio com o Internacional, que é feito um repasse, se eu não me engano, mensal. Até eu quero buscar, se eu não me engano, é R$20 mil, é um repasse mensal Internacional. Então, acredito
que pela crise que estamos passando, o Executivo tenha feito essa cedência justamente para diminuir as suas despesas, né? Acredito nisso. Espero o pedido de resposta, né, a resposta desse pedido de informação, para que se concretize esse meu sonho. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Continua a discussão, vereador Marião. Vereador Gerson, senhor presidente, senhores vereadores e a comunidade que nos acompanha, nós chamávamos a atenção há bastante tempo atrás, quando dissemos, tem que passar pela Câmara. Não, dá a caneta para o homem que ele faz o que quer. Lembra? Nós discutimos até quase uma hora da manhã aqui. Então, quando vem uma matéria dessa, Vossa Excelência tem razão. Mas foi essa casa que autorizou fazer esse tipo de coisa. Então, nos convênios, e isso é um convênio. E aí passa a fazer o que quer. Então, vamos tirar um ginásio, um estádio que era de toda a comunidade, vamos entregar para um único dono, mega empresário. Aliás, aí o mega empresário vira presidente, essa casa apoia e tal, faz aquela coisa toda, mas se o time não for bem, querido, tchau e nós ficamos sem estádio. Então, é de se preocupar, é de se preocupar. Continua a discussão, pedido de informação 77-2015. Cerrado, vereadora Newton Freitas. Cumprimentar o nosso presidente, vereador Adilson Apolinário, os demais vereadores, as pessoas presentes no plenário na saudação. Pedido de informação do Gerson. Ele é pertinente, a gente sabe que, pelo que eu sei, não foi doado o estádio para o Internacional. Foi feita uma doação para a disputa do campeonato. Você sabe que todas as cidades, praticamente todas as cidades do estado de Santa Catarina, dão um primeiro passo, um incentivo para que se faça o futebol profissional dentro da nossa cidade. E eu acho que o caminho, hoje, é preservar o campo para disputar os jogos do campeonato, né, brasileiro da Série D. Eu acho que é uma exclusividade do Inter. Lembro que quando nós estávamos sem futebol, a cidade estava órfã. Hoje, graças a... tudo bem que o empresário virou presidente, mas quem que se habilitou a ser presidente? Então, nós temos que... ficou aberto para quem quisesse assumir o Internacional. Ninguém teve a coragem. Então, nós temos que dar esse voto de confiança ao empresário que está investindo no futebol profissional na cidade de Lages e dando oportunidade. Hoje a gente sabe que tem dois times de categorias de base que dá um custo enorme. E, de repente, pode surgir novos atletas aí, prata da casa. E tem grande possibilidade. Hoje, o Inter, na categoria de base, sub-17, sub-20, está disputando de igual para igual com clubes aí que estão na Série A do Campeonato Brasileiro. Então, a gente tem que admitir que não foi... porque ele quis assumir, porque ninguém teve coragem de assumir o Internacional. Claro que isso vai ter um custo para o município, mas traz retorno. A nossa cidade gosta do esporte e a gente está vendo lá bastante torcedor. A única coisa que eu estou vendo é que poderia baratear um pouco mais os ingressos, vereador Marião. E também estipular um pouquinho mais a idade
daquelas crianças que estão lá, indo lá para assistir e estão cobrando. Isso eu não acho justo. Agora a questão de discutir se o Internacional vai trazer prejuízo para a cidade, isso não. Eu acho que está levando a nossa cidade. Ontem mesmo, a hora que o Marcelinho Paraíba fez uma jogada lá, que está jogando no Joinville agora, eles lembraram, foi o craque do Internacional de Lages, então, em rede nacional. Então nós temos que olhar por esse lado também. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Anilton, pelo horário da liderança do PMDB. Vereador Gerson. Senhor presidente, comentando Vossa Excelência, comento a mesa diretora, os vereadores, cumprimento o vereador Anilton pela justificativa, pela tentativa da justificativa. Acho importante, vereador, que leia o decreto, né? O decreto diz que é de uso exclusivo do Internacional, né? Então ele é uma, ele dispõe sobre o uso exclusivo do Internacional. Não diz campeonato, não diz Servilho, quero ler, faço um cumprimento especial ao Servilho, Ferreira, sempre presente nessa tribuna. O decreto não diz isso, não diz o campeonato, não diz. Entendo, senhor presidente, que o Internacional é importante para a nossa cidade, mas nós não podemos esquecer que o Internacional é um clube privado. É um clube privado, isso nós não podemos esquecer. E assim, você botar um recurso num um clube, numa entidade privada, você está tirando da população esse recurso. Faço a seguinte analogia, vereador Márcio. Lutamos aqui pelo porteiro adentro, senhor presidente, para ajudar os produtores rurais. Um trechinho da estrada, da casa do produtor até a estrada geral, Servilho. Nós não podemos, porque é um bem público, as máquinas são bem públicas servindo a iniciativa privada. Então não pode fazer isso. Não pode, a lei não permite. E aqui, segundo o decreto, senhor presidente, o estádio está sendo, sim, realmente cedido, com cessão de uso, mas eles, ou seja, o Internacional, é de uso exclusivo do Internacional. O Jocol talvez não possa jogar lá porque vai estragar o gramado. Muitos times aí, todo final de semana, o sonho de muitos atletas do Jocol é ir lá jogar no estádio, levar a família. Talvez não possa. Talvez não possa. O atletismo, senhor presidente, vai ter que pedir permissão para usar o estádio. Essa é a nossa preocupação. O vereador Mário tem razão. Se ventila isso já há muito tempo, que quer aumentar o campo para não sei o porquê, e talvez, não sei, pode ser que a pista se vá. Então isso a gente tem que cuidar. Esse é o nosso cuidado, vereador Luiz Marinho, já lhe passo a parte. Essa é a nossa preocupação. Se no pedido de informação vier o pedido de informação, que nós vamos assumir que o Esporte Clube Internacional vai assumir todas as despesas, tudo bem. Estamos diminuindo as despesas do município. Mas da forma que está sendo feito, no decreto principalmente não diz que é uso exclusivo, não diz que é por esse campeonato só. Né? Não diz. E se for assim também, temos vários atletas representando a nossa cidade, vereador Gotti. Vários atletas representando a nossa cidade que não tem incentivo nenhum. Os 30 segundos só para concluir, senhor presidente. Não tem incentivo nenhum, na verdade. Então, sim, nós temos um clube, né? Temos vários atletas levantando a bandeira da nossa cidade e a gente não consegue ajudar. E aí estamos canalizando um recurso para a iniciativa privada. É importante o Esporte Clube Internacional? É importante. Mas eu não quero pagar essa conta. Eu não quero. Se eu quero pagar, eu vou lá e me associo ao Internacional. Aí sim. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Gerson. Próximo vereador inscrito, vereador Luiz Marinho. Agora, senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Aida, eu cumprimento aqui o tio Hélio, cumprimento o Moraes, a Anitta, lá do tributo, que chegou lá da Europa. Coisa linda, né, Anitta?
fez boa viagem, né? Que bom. O Iraci, nosso companheiro de todos os dias e todas as horas, seja bem-vindo, Iraci. Servilho Ferreira, que está sempre forte e firme aí. Enfim, cumprimento a todos que se fazem presentes. Cumprimento também o vereador Gerson pela preocupação, que o tempo sempre é pouco. E eu vou aproveitar aqui, vereador Gerson, para dizer que hoje a sessão está certa. Chega de às 8 horas parar com a sessão e acabar com o nosso trabalho. Se tiver qualquer homenagem, vamos fazer na quarta, na quinta, na sexta, no sábado e domingo. Nós estamos aqui é para isso. Porque agora o costume é 8 horas, acabou-se. E é isso que nós precisamos aqui, é de parlare, do parlamento. E homenagem outros dias. Mas, a respeito do estádio, Vossa Senhoria, Vossa Excelência levantou muito bem. Porque o costume é vir essas pessoas de fora, de qualquer segmento. Aí recebe terreno, milhões de terra, máquinas, tudo. Aqui, o nosso povo daqui, o pequeno, não recebe nem sequer uma carga de brita. Vem este empresário de fora, recebe o estádio. E esse nosso povo daqui, do Jocol, que tem sede, tem vontade de jogar lá no estádio, não pode mais. Não pode mais. Não pode, porque é proibido, porque o dono é o empresário aquele. Não é nem o Internacional. Se fosse Internacional, ele que vá. Não, ali tem dono. Ali tem ditadura. E esse nosso povo que nos representa muito bem no Jocol, que é das grandes alegrias que existe aqui na cidade, não pode jogar no estádio que é deles, é nosso, é do povo. Que foi feito aquilo com o dinheiro do povo. Então, nada contra o Internacional. Mas nós estamos falando que, além de ceder, os custos ainda acarreta em cima do nosso povo, em cima do cidadão, e não tem direito nem sequer de ir lá disputar uma partida. Então, eu acho que tem que repensar, tem que rever. Vamos dar força para o Inter. Vamos fazer que a coisa aconteça. Agora, não vamos tolir a liberdade de quem quer usufruir o que é nosso, o que é do povo, o que é do povo lajeano. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Luiz Marinho. Queria saudar o Servilho, que está acompanhando a sessão. Sempre acompanhando, né, Servilho, a sessão aqui na Câmara de Vereadores. Saudar o ex-deputado Sérgio Godinho, que aqui se faz presente. Seu nome, saudar a todos os colaboradores aqui da casa, os senhores assessores, assessoras, todos que nos acompanham, você em casa, que nos dá a oportunidade, né, de acompanhar o nosso trabalho. Muito obrigado. Continua a discussão. Pedido de informação 77/2015. Encerrada a discussão, em processo de votação, os senhores vereadores concordam, pelo menos como se encontram, aprovado. Pedido de informação 078/2015. Ao chefe do Poder Executivo Municipal, senhor Antônio Arcanjo Duarte. Em relação à arrecadação da COSIP, contribuição para custeio dos serviços de iluminação pública. Vereador Marião. Em discussão, pedido de informação 78/2015, com a palavra vereador proponente, vereador Marião. Senhor presidente, senhores vereadores, quero saudar o meu companheiro de partido, Sérgio Godinho, em nome dele, os demais companheiros e companheiras que se encontram nesse plenário e aqueles que nos acompanham em casa. Nós, dentro daquele meu discurso, no qual o vereador Anilton, na época, disse que eu deveria ser processado, não é mesmo, vereador Anilton? Que onde eu citei o nome, assim, que eu não citei o nome de alguns secretários, mas eu estou trazendo aos poucos. E pode ter certeza que a semana passada eu trouxe o da Secretaria de Habitação, que vai ter que prestar contas de alguns gastos bastante relevantes. E estou trazendo aqui esse pedido de informações também
pedido de informação ou de informações, porque são muitas que nós precisamos, dentre elas, qual o valor repassado ao município de Lages dos recursos arrecadados da COSIP nos últimos 18 meses? Onde foram aplicados? Comprovar com documentos. E qual o saldo em caixa do município proveniente ao recurso? Haja vista que esse dinheiro é dinheiro carimbado e precisa ser investido na iluminação pública. Nós temos uma informação, baixinho, que nós compramos mais lâmpadas do que pontos na cidade. Já compramos mais lâmpadas, nós teríamos que ter trocado todas as lâmpadas da cidade e mais um pouco ainda. Então, alguns secretários, alguns compradores e alguns que deveriam estar recebendo essa mercadoria vão ter que dar explicação para essa casa. Porque eu vejo que é um assunto realmente para termos, Servilho, uma CPI e nós irmos em busca do nosso dinheiro, do dinheiro do município de Lages, do dinheiro do cidadão lajeano, que recolhe o seu COSIP, recolhe a taxa, e esse dinheiro é carimbado, é somente para isso. E se for somente para isso, tem alguma mala que está muito cheia. Pois não, vereador, concedo 30 segundos. Vereador Marião, eu falei naquele momento que Vossa Excelência estava com um envelope cheio de documento e disse que tinha secretário roubando. Secretário roubando, se não falou o nome do secretário. Quer dizer, naquele momento, eu orientei. Pô, se eu fosse secretário, se eu estou fazendo o trabalho honestamente, eu iria processar, porque se eu não devia. Agora, eu só falei porque Vossa Excelência falou que tinha documento que provava que tinha secretário roubando com a consciência e com o saber do prefeito. O prefeito estava sabendo. Então, naquele momento já que tinha eu falei. Tomado, sim, já tinha tomado conhecimento agora, das acusações. Claro, agora já se tinha, Vossa Excelência tem os documentos, continuo trazendo, coloca o nome com certeza. Continuo trazendo os pedidos de informações e nós vamos chegar lá. Não tenha pressa, porque... Então foi isso que eu não falei. Não tenha pressa, porque a panela está no fogo. Tá bom, mas obrigado. Nós vamos chegar lá, pode ficar tranquilo. Muito obrigado. Continua a discussão, vereadora professora Aida. Senhor presidente, com relação ao pedido de informação do vereador Marião, eu espero, vereador, que Vossa Excelência venha lograr êxitos na resposta, porque já fiz esse pedido de informação. Algumas respostas me foram repassadas, mas nada comprovado com notas ou documentos. Então, é muito fácil dizer, fizemos capacitação com o dinheiro da COSIP, fizemos treinamento, fizemos isso, fizemos aquilo, e onde que está o documento que prova os gastos? Então, eu espero que, neste momento, Vossa Excelência tenha o apoio dos 19 vereadores, mas que o Executivo realmente respeite esta casa e mande as notas e responda os pedidos de informação, mas na íntegra, não só o que eles querem. E o que mais nos interessa fiscalizar é as provas, é os documentos. Não adianta só dizer o que fez. Nós queremos saber quanto foi pago para uma palestra, se é pago as pessoas, os funcionários para dar palestras, aonde que é usado o dinheiro da COSIP. E outra preocupação, vereador Marião, agora que a iluminação pública foi terceirizada, através de processo licitatório, até tem um número, e é importante que esta casa ajude a divulgar o número, quando as pessoas tiverem as ruas sem iluminação, os bairros na escuridão, tem que ligar para este número, um número que eles estão informando. E como vai ficar a COSIP? Vai ser passada na íntegra, no valor que é hoje o município arrecada? Tirando a parte que é para o bombeiro, para o que é previsto em lei, vai na íntegra para a terceirizada? Porque a terceirizada, senhor presidente, é uma empresa que visa lucro. O poder público
Não. É o poder público é um prestador de serviços. Agora, quando você terceiriza, você pode ter certeza que junto com a terceirização vem o aumento da cobrança. Tá? Então, esta casa tem que estar atenta, porque estão terceirizando a iluminação pública, vão terceirizar a área azul, o estacionamento, a área azul. Daqui um pouco, nós sabemos que Lages é uma cidade que tem um padrão baixo, de salário baixo, comparado com Joinville, Blumenau e outras cidades. Daqui um pouco, nós vamos ficar aí, não podemos mais fazer o rancho, vamos ter que pagar R$ 5 de estacionamento, porque a empresa foi terceirizada, e empresa terceirizada visa lucro, e hoje é administrado pela prefeitura, a área azul, e como a iluminação pública. Então, esta casa tem que estar mais atento. Nós estamos tirando a responsabilidade do executivo, nós não, o executivo está tirando a responsabilidade dele e jogando para empresas. E a conta vem bem rapidinho para o cidadão pagar. Obrigado, vereadora. Continua a discussão. Continua a discussão, vereador Luiz Marim. Cumprimento, presidente Adilson Apolinário, senhores vereadores, vereadora. Em nome do sempre amigo Godinho, sempre deputado, eu cumprimento aos demais que se fazem presente no plenário, os que nos assistem em suas casas. Vereador Marião, Vossa Excelência, que passou lá pelo meio ambiente, como eu, João Alberto e outros mais, eu estranho dizer que se fazem cursos, aperfeiçoamentos com o dinheiro da iluminação pública. Na nossa época, a nossa preocupação era comprar os equipamentos que se faziam necessário, que são os dois caminhões com o elevatório que ali estão, duas motos para fiscalizar de dia lâmpadas acesas e à noite as apagadas, e o nosso curso, vereador Marião, ele era rápido. A gente dizia, se vê lâmpada acesa de dia, tem que apagar. Se vê apagada à noite, tem que trocar, ver o que houve, entendeu? Tem dois caminhões para isso, tem as motos para conferir, e pessoas capacitadas dentro da própria secretaria. Isso me causa estranheza, lhe concedo a parte. É isso, incha a folha, contrata parentes e mais parentes e contraparentes, os cruzados, né? E terceiriza. Então, se vai terceirizar, vai diminuir a folha. Se agora uma terceirizada. E o que vão fazer os equipamentos, aquelas todos que foram comprados na sua gestão, onde passou, daí vai fazer o quê? Então, nós, pelo que nós estamos aqui na discussão, parece-me que nem pode ser terceirizada, mas nós vamos olhar isso. Agora, que eles têm que explicar as respostas mal dadas. E que esse pedido de informação tem que vir com respostas e documentos. E não com enrolação, como é feito sempre, e não com aquelas respostas mal dadas e mal criadas que são dadas pelo PIA. Mas sim, coisas que o prefeito vai assinar, e eu espero que seja com as palavras do prefeito e não do PIA. Pois não, muito obrigado pela parte. Obrigado, vereador Marião. Talvez os equipamentos sirvam para dar suporte à empresa que será contratada, né? Que é meio normal aí nessa administração. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão, vereador Chagas? Não? Vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, eu só gostaria de perguntar ao vereador Marião, fazendo favor, quem é esse piá que se fala tanto e o senhor não diz o nome? Porque é tão bom dizer o nome das pessoas, porque a gente fica na dúvida, porque a gente tem uma... O senhor gostaria que o senhor dissesse o nome, porque o senhor só ameaça e não diz nada. É bom quando se diz o nome da pessoa, porque fica branco, fica um negócio simples, um negócio bom. Porque piá é uma coisa que o piá moleque. Não sei, eu sempre digo gostaria que me desse uma resposta. Quer que eu responda ou vai continuar falando? Não, eu gosto. Muito obrigado.
agradeço. Vai responder, então responde, por favor. Obrigado. Sempre que vem uma resposta de moleque, como nós aqui chamamos moleque de piá, então é uma resposta de piá. Quando é uma resposta de moleque, porque tem respostas que vêm com ironia, que vêm com mal respondidas, são respostas de piá e não de gente séria. Por isso eu chamo de piá. Obrigado, vereador. É só isso que eu gostaria. Eu gostaria que... Então não existe uma figura... Uma figura figurativa? Porque o senhor... Quem deve saber disso é o prefeito, né? Aquele que conhece o gabinete dele. Não. Então, o senhor, aliás, o senhor é da base, o senhor não, deve saber. Não, não é questão de ser da base. O senhor também foi muito tempo da base e não fez nada. Então o senhor quer o quê? O senhor devia ter, naquele tempo, que o senhor foi secretário, devia ter não era o coisa. Que o senhor dizia quando aí eu ia... Aí eu chamava o senhor de piá. Eu chamava o senhor Marion. É. Eu tinha todo o respeito com o senhor. Não é o que o senhor então, dizia eu quando eu ia assinar o ponto. Então eu gostaria que o senhor tivesse respeito com as pessoas também. Porque está ganhando aplausinho aí do auditório, alguém que está dizendo aí, nós temos que mudar essas coisas aqui dentro de casa. Porque nós temos que botar o respeito aqui. Obrigado. Encerrada a discussão. Em processo de votação, senhores vereadores, concordam, pelo menos como se encontram? Aprovado. Moção Legislativa 280 de 2015. Parabeniza o comandante da 5ª Companhia de Aviação em Lages, Major Luiz Eduardo, pela excelente comando do helicóptero Águia 4. Vereadora Aida Hofer. Em discussão, a moção legislativa 280-2015. Não havendo discussão, em processo de votação, senhores vereadores concordam, permaneçam como se encontram, aprovado. Moção legislativa 281 de 2015. O Instituto de Apoio aos Idosos do bairro Novo Milênio, INAP, solicita que seja feita a doação de um terreno ou a sua inclusão no aluguel social. Vereador Pastor Mendes. Em discussão, moção legislativa 281-2015. Não havendo discussão em processo de votação, senhores vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção legislativa 282 de 2015. Solicita que seja instalada a Academia da Terceira Idade no condomínio Moradas Lages. Vereador João Maria Chagas. Em discussão, a moção legislativa 282-2015. Não havendo discussão. Em processo de votação, senhores vereadores concordam, pelo menos como se encontram. Aprovado. Moção Legislativa 283 de 2015. Solicito que seja feita o desassoreamento e o alargamento da caixa do rio Tributo. Vereador Pastor Mendes. Em discussão, a moção legislativa 283 de 2015. Com a palavra, vereador proponente, vereador Pastor Mendes. Senhor presidente, vereador Adilson Polinário, vereadora Aida, senhores vereadores, plateia presente. Senhor presidente, a pedido de moradores que moram próximo a este rio, estão nos solicitando que seja realizado ali o alargamento e também aprofundar o leito do rio, que com o passar do tempo ficou assoreado e qualquer chuva que acontece, ele transborda. E nós sabemos do trabalho que o Joinha tem feito, né? Inclusive em vários rios da cidade, e isso tem trazido um resultado positivo. Até quero parabenizar o secretário Joinha pelo trabalho que tem realizado e que tem trazido assim, a contento da comunidade. Então esse rio ele tem assim, uma a formação de bancos de areia ao longo dos cursos de água e outros casos, o rio tem o seu curso alterado. Acontece também, em algumas situações, haver o aumento do volume de água. Então, senhor presidente, é uma necessidade que seja feito esse trabalho, desde que fica entre o bairro do Tributo, o bairro Ferrovia,
e no final da rua Henrique da Silva Fontes. Então eu espero que dentro de em breve seja solucionado, que seja que não é um trecho assim tão extenso, né? E com certeza o Joinha, com toda a atenção que já tem nos dado, vai executar esse trabalho. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Encerrada a discussão. Em processo de votação, senhores vereadores, concordam, permaneçam como se encontram? Aprovado. Moção Legislativa 284 de 2015. Solicita a restauração do convênio franciscano de São José do Patrocínio de Lages. Vereador Domingos Pereira. Em discussão, moção legislativa 284 de 2015, com a palavra o vereador proponente da matéria, o vereador professor Domingos. Senhor presidente, cumprimento a vossa excelência, também a mesa diretora, os colegas vereadores. No dia 21 de dezembro deste ano, comemora-se 100 anos da presença do convento franciscano aqui na cidade de Lages. Quero cumprimentar o Zé Moreno, o Tião, que está aí, vosso nome, todas as pessoas que nos acompanham também nas suas residências. O convento franciscano faz parte da história de Lages. A presença franciscana no Brasil, Frei Henrique de Coimbra, em 1500 até 1800, idos de 1880 e tantos, em 91 sobe Frei Rogério, 1891, sobe Frei Rogério, o apóstolo de Lages, onde inicia tanto a construção do convento São José do Patrocínio, que depois cede para o Hospital Nossa Senhora dos Prazeres, a construção novamente do novo capela e, inclusive, o colégio se muda para alguns lugares, até hoje o Bom Jesus Diocesano, que era o Colégio Diocesano, foi construído pela presença dos frades ou frei franciscanos aqui na cidade de Lages. 100 anos de história, a catedral, por exemplo, concluída em 1915, foi a presença franciscana que aqui iniciou como a primeira grande obra de grande vulto na cidade de Lages e a primeira paróquia que os franciscanos fundaram foi a paróquia Nossa Senhora dos Prazeres por um pedido de Correia Pinto, o fundador do município o fundador aqui da cidade de Lages. Esta comemoração, senhor presidente, faz-se necessário a restauração, porque o governador Raimundo Colombo já verbalmente já tinha anunciado ao Frei Guinter e agora ao Frei Joselino e pediu na comissão que foi formada para preparar as solenidades culturais. Está envolvido uma comissão ampla, com participação de entidades e pessoas públicas, como a própria prefeitura, parlamentares e líderes de entidades, de comunidades. Essa comissão está preparando o centenário. E só para concluir, é necessário fazer as pinturas, fazer a restauração, porque é um prédio tombado pelo IFAM, pelo Instituto de Patrimônio Histórico, que é federal, mas o Estado tem a proeminência de fazer essa restauração. E há vontade política. Então pedimos aí o apoio, inclusive a arrecadação, se for possível, da própria comunidade lagiana, para que a história de Lages seja coroada neste centenário da inauguração da Capela Franciscana. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Domingos. Encerrada a discussão. Em processo de votação, senhores vereadores, concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção
Moção Legislativa 285 de 2015. Reivindica providências para que seja construído um parque infantil no bairro Araucária. Vereador David. Em discussão, a moção legislativa 285 de 2015, com a palavra o vereador David. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, quero cumprimentar o Marcelo, que se faz presente aqui. Seja bem-vindo, Marcelo. Cumprimentar também a Anitta, o tio Hélio, o Moraes, do Pisani, o Servilho Ferreira, acho que já saiu daí, mas se eu não me engano, está aí, o Zé Moreno, o Laércio, seja bem-vindo na saúde. Enfim, cumprimentar todos que se fazem presente, cumprimentar mais uma vez aqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação. Caminhamos essa moção legislativa ao nosso prefeito e ao secretário da Saúde, secretário do Meio Ambiente, acredito que deve ser, solicitando a implantação de um parque infantil, Secretaria de Educação, parque infantil nos fundos da Associação de Moradores do bairro Araucária. Haja vista que é uma reivindicação daquela comunidade, onde solicita que seja colocada uma melhoria, criança ali do bairro Araucária, haja vista que aquela população está um pouco desassistida. E se faz necessário, haja vista que tem o terreno, só falta a implantação num parque infantil para dar condições às crianças, às nossas crianças do bairro Araucária, tem uma área melhor de lazer, e com isso, muitas vezes não ficando pela rua, correndo risco de acidente, entre outros, né? Então, eu acho que está na hora de nós parar e pensar, investir mais nessas questões, que vão dar melhor condição de vida, melhor aconchego às crianças, né? Dando comodidade também, até porque os pais saber aonde as crianças estão. Então, lá é um local adequado e é uma solicitação, é um anseio daquela comunidade. A comunidade vem solicitando, né, na verdade, esse parque infantil para dar estas condições para essas crianças. Falta de recurso, não sei se é falta de recurso, mas se não tiver recurso, tem que fazer o projeto e buscar recurso para que seja implantado. A comunidade também se propõe, se for necessário, dar sua contribuição, mas eles querem que a coisa aconteça. Então fica aí a nossa solicitação, o nosso encaminhamento, para que atenda aquela comunidade que tanto clama por melhoria. Já aproveitando, tem algumas reivindicações que este vereador fez, que foi algumas questões relacionadas a patrulhamento nas ruas lá do Araucária, e que foram atendidas, né, e o cascalhamento. Tem mais umas questões da lombada que a gente fez lá, uma reivindicação naquela comunidade que buscam junto a gente, e a gente está trazendo ao poder público, ao nosso prefeito, para que determine, né, como diz aquele ditado, determine e cobre resultado. E é isso que nós esperamos por parte do poder público, e agora, é claro, pedindo aí para que se implante um parque infantil no bairro Araucária, nos fundos da Associação de Moradores do bairro Araucária. Muito obrigado. Continua a discussão, moção legislativa 285-2015. Encerrada a discussão, processo de votação. Senhores vereadores, concordam pelo menos como se encontram? Aprovado. Moção legislativa 286 de 2015. Para viabilizar exames de saúde aos participantes de competições esportivas organizadas pelo município. Vereador Marião. Em discussão, moção legislativa 286-2015, com a palavra vereador proponente. Vereador Marião. Senhor presidente, senhores vereadores e a comunidade que nos acompanha aqui em casa, a moção 286-2015 leva por ter uma preocupação que nós devemos ter com os nossos atletas. Nós falávamos agora ainda
a respeito do Internacional, que estamos tirando, né, a possibilidade dos amadores e tal, mas nós precisamos, antes disso, pensarmos que, a exemplo do Leonardo, de 17 anos, nós temos muitos outros atletas e muitas famílias que já perderam atletas por falta de uma assistência preventiva à saúde destes. Então nós, como poder público, que temos, ou tínhamos pelo menos, o maior certame esportivo amador do estado de Santa Catarina, nós temos que ter essa preocupação com os nossos atletas jovens, a exemplo do Leonardo Paula de Oliveira, que 17 anos, num acidente, num jogo, numa partida de futebol. Mas quem sabe quantos acidentes desses podem e deveriam ser prevenidos preventivamente em relação a esse atleta. Pois não, vereador Mário, é extremamente importante essa moção legislativa. Penso que tem que ter todos os exames preliminares, né, para fazer atividade ainda mais competitiva, né. A questão do Léo, ela foi um acidente de lance. A gente não tem esse... Não se tem essa certeza. Não foi, se tem... foi no lance o acidente ou foi realmente essa é uma dúvida que ainda nós vamos ficar por um bom tempo. Mas nós podemos... É justamente essa minha preocupação, senhor presidente. Essa preocupação. Parabéns, vereador. Que nós temos tantos atletas e havia essa preocupação no governo, o qual eu com muita honra fiz parte, sim, e digo isso sempre que sou questionado, no seu tempo, não, no tempo que eu fiz parte do governo Renato Nunes de Oliveira, nós tínhamos uma preocupação muito grande, inclusive que quem fez, e aí eu quero falar em nome do secretário que lá estava, o Juliano Polese, a respeito das academias, que tinha... Foi de apagar a luz, né? Que tínhamos toda a assistência, não só dos profissionais da educação física, como também a preventiva da saúde desses. E hoje, isto tudo está abandonado. Tudo está abandonado. Então, nós queremos, eu sei que o prefeito Arcanjo, Antônio Arcanjo Duarte, ele é um atleta, tem pelo menos tem meus 30 segundos, só porque não está sendo marcado, para sermos justos, deve ter essa preocupação também. Nós já temos os nossos médicos, nós já temos os postos de saúde, nós já temos toda a infraestrutura, o que precisa apenas e tão somente boa vontade para que nós tenhamos essa prevenção aos acidentes junto com esses atletas. Muito obrigado. Obrigado, vereador Marião. Encerrada a discussão. Em processo de votação, senhores vereadores, concordam pelo menos como se encontram. Aprovado. Moção Legislativa 287 de 2015. Ao senhor João Raimundo Colombo, governador do estado de Santa Catarina, para que a decisão pela não realização dos Parajask e os jogos da OLESC seja reavaliada. Vereador Juliano Polese. Em discussão, a moção legislativa 287 de 2015, com a palavra vereador proponente, vereador Juliano Polese. Quero mais uma vez cumprimentar o nosso presidente, em seu nome os demais vereadores da casa, em nome do Iraci Soares Ramos, nosso companheiro do Partido Progressista, cumprimentar a todos e a todas que estão aqui presentes, em nome do Vantuir REC, cumprimentar todo o pessoal da imprensa que reverbera as ações desta casa. Pedir também, presidente, que mandemos, né, para a sua colega, que é servidora de carreira do município, a Isabel de Paula, que é a mãe do Léo, né, uma carta de condolências desta casa, assim como fizemos para outras pessoas. E muito importante a matéria do vereador Marião.
E a minha matéria, vereador Marião, é nessa mesma linha, na linha do desporto, que nós temos lutado tanto, que fizemos uma série de homenagens aqui nesta casa. E, infelizmente, o governo do estado de Santa Catarina vem de encontro aos objetivos dos nossos estudantes. É, ele vem chocar, né, vereador Luiz Marim? Porque a gente sabe que os atletas, os jovens que participam aí da OLESC e também do Parajesc, esperam o ano todo com ansiedade para participar das etapas regionais, como nós teríamos aqui na nossa região, que seriam realizadas de 4 a 8 de setembro aqui em São Joaquim, já estava passando pelas devidas inspeções, né, a estrutura física de São Joaquim, já com uma sinalização positiva, precisando apenas de alguns reparos, para que os nossos jovens até 16 anos viessem, né, da região, viessem ou fossem a São Joaquim participar da etapa regional da OLESC e, quiçá, né, os vencedores da OLESC da etapa regional pudessem ir para a etapa estadual. Lembrando aqui que há 21 anos São Joaquim não é sede de uma regional desse porte, né, da OLESC. Então, como esses jogos estão marcados para acontecerem a partir do mês de setembro, toda a estrutura já foi visitada, inspecionada, pedimos que o governo do estado de Santa Catarina reveja essa posição de cancelamento da OLESC em todas as suas etapas regionais, inclusive, e também do Parajesc, né? Imagine um jovem que ficou se preparando, que ficou treinando, os seus treinadores, os seus técnicos, né, que se organizaram, muitas vezes, e até lá na justificativa, presidente, foi colocado de que, eventualmente, são os mesmos atletas que vão para os JESCs e que vão para os joguinhos abertos, mas a gente sabe que muitos não conseguem, porque é outra faixa etária, até 17 anos, e a gente já passou por isso, né, vereador Marião, de ficar naquela expectativa de ser convocado, de esperar a data para viajar com a sua delegação, para representar o seu município numa competição estadual. Há poucos dias aqui nessa casa, presidente, eu falava de que, estando presente lá nos Joguinhos Abertos em Itajaí esse ano, eu vi que um dos grandes problemas que nós tivemos com a nossa delegação foi a falta de cancha, como a gente diz na gíria esportiva, ou seja, a falta de disputar jogos, de conhecer as realidades de outros municípios, e principalmente municípios que têm força financeira, né, para dar base para esses atletas, como é o caso do município sede, que era Itajaí. Já pedindo, presidente, o meu tempo da liderança do partido do PP, eu gostaria de colocar aqui a importância disso. Hoje, nas primeiras horas da manhã, eu assisti a uma entrevista de um antigo jogador do Corinthians, me fale agora o nome dele, Zé Elias, e ele falava do quanto a vida dele mudou a partir de uma ação quando ele tinha 15 anos. E ele, na época, jogava, presidente, futebol de salão para ganhar um dinheirinho e futebol de campo, que era o sonho da vida dele, e ele é um atleta renomado, reconhecido, hoje já aposentado, mas que chegou até a seleção brasileira. E ele teve uma fratura na perna, e ele falava da infelicidade do profissional que o atendeu, que disse, escolha outra carreira, que nessa você não tem mais futuro. E ele disse que, mesmo teimoso com essa situação, ele seguiu na carreira e foi um jogador de sucesso que chegou à seleção. Então vejam que um atleta, de repente, em idade hoje de OLESC, que eventualmente possa não ter essa oportunidade de representar o seu município num regional, num estadual de jogos, pode ter sua carreira interrompida, pode ter frustrado um sonho de um atleta de futuro. Podemos falar aqui de Guga Kirten, que já jogou muitos desses campeonatos, jogos abertos aqui no estado de Santa Catarina. Podemos falar de Thiago Splitter, podemos falar de André Heller, do vôlei, né? Todos eles atletas de sucesso internacional, mas que começaram, né, nos jogos escolares, nos joguinhos abertos, foram para o JASC e depois se tornaram estes fenômenos, né, que nós todos conhecemos. Então, a gente sabe das dificuldades, a gente entende, né, a fala do superintendente da FESPORTE, do presidente da FESPORTE, do Marcelo Kowalski, que foi superintendente da Fundação aqui em Lages, de que, em virtude da greve dos professores, talvez teriam dificuldade em parar mais uma semana,
mas talvez esta semana que o atleta viaja a um outro município possa valer muito mais do que um semestre letivo, do que um mês de aula em sua própria sede, em seu próprio colégio. Não porque lá não vai ser bom, mas porque esse aprendizado da viagem, da convivência entre os seus pares, da competição sadia, do desenvolvimento da qualidade de vida e da saúde através do desporto, o tira do mau caminho, né? Evita que ele vá buscar em locais errados o seu sucesso, o seu espelho como um futuro homem, como um futuro cidadão do nosso Brasil. Então, solicito, senhor presidente, que seja encaminhado, né, ao nosso governador do estado, que é e foi um desportista, que representou o município de Lages como goleiro do nosso querido Hélio Moritz, que possa, junto com sua equipe, encontrar uma solução para essa situação e possa oportunizar mais uma vez aos nossos atletas de todo o estado de Santa Catarina que sejam realizados os regionais, o estadual e o Parajesque, e seja mais uma vez garantido esse direito para aqueles que se prepararam, que treinaram, que se organizaram, para os municípios que reservaram os recursos para levar os seus atletas, para os treinadores, para a equipe técnica que participou durante todo esse processo, que possa culminar com esse momento maior, que é o ápice desse ano esportivo desses atletas, a participação e a representação de seus municípios. Então fica aqui o nosso pedido de apoio dos demais vereadores e que a gente possa, junto com outros movimentos de outras câmaras, de deputados na nossa Assembleia Legislativa, demover o governador dessa decisão. Muito obrigado. Obrigado, vereador Juliano. Parabéns pela proposição. Vossa Excelência sabe qual é a justificativa, vereador Juliano? A justificativa para não realização dos jogos? Exclusivamente por causa do alojamento. Esperamos que o governador repense sua decisão e atenda essa moção legislativa de extrema importância. Continua a discussão. Vereador Marião. Senhor presidente, senhores vereadores, nós tivemos aí 257 medalhas agora em Toronto. Atingindo quase o dobro dos Estados Unidos, que é o grande papa medalhas, né, nas atividades, vamos dizer assim, das pessoas que não têm as deficiências. Nós chegamos a isso por quê? Porque temos uma base boa. Agora, se não fizermos dentro do próprio estado, fica sem podermos entender, e o senhor governador, eu vejo que ele, tanto ele quanto Marcelo Kowalski, e quanto toda essa estrutura do estado, deve realmente repensar, pois não. Para colaborar, eu penso que é possível, é uma semana, né? É uma semana depois a reposição dessas aulas, mais no final do ano, né? Para que pudesse realizar os jogos. E mesmo não tendo apenas, não tendo as escolas, teriam outros. Exatamente. Olha, isso. Teríamos. Vereadora Aida nos dá aqui uma solução. Uma solução para que seja hospedado nas escolas do município que não tiveram greve, que fica mais fácil depois fazer as reposições. É justamente essa preocupação em tentarmos fazer com que aconteça. Porque se nós já temos tanta dificuldade de acontecer, e quando nós temos um time que está dando certo, né, eu estou falando especialmente dos Parajás, está dando certo, nós somos exemplo do mundo, fizemos o dobro das medalhas que os Estados Unidos fez, que é o papão, o bicho papão das medalhas a nível mundial. E agora nós aqui no estado, nessa febre positiva, e nós teremos aí o ano que vem as Olimpíadas do Rio de Janeiro. Então eu vejo que fica realmente meio fora do tom essa decisão do governo do estado. E espero que o governador tome conhecimento, espero que o Marcelo Kowalski, que tem a caneta na mão e tem o poder de decisão, que faça eco e que eles possam então repensar, haja vista que há uma vontade daquela comunidade em fazer esse evento.
Então, é a questão de achar outros expedientes, clubes esportivos, clubes sociais, enfim, há sim outros locais, se não somente as escolas. É só uma questão de boa vontade, de querer fazer. Eu vejo que, acima de tudo, tem que ter vontade, tem que fazer. O governo deve isso para esses atletas, eu não tenho dúvida disso. Obrigado. Obrigado, vereador Marião. Não tenha dúvida. Encerrada a discussão. Em processo de votação, senhores vereadores, concordem, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 139 de 2015. A mesa diretora desta Casa Legislativa, a realização de sessão informal para debater problemas da comunidade do bairro Santa Mônica, Caroba e bairros adjacentes, data a combinar, horário a combinar, local, Centro Comunitário do bairro Santa Mônica, vereador Enio do Vime. Antes de eu colocar em discussão o requerimento, recebemos um protocolo, uma solicitação do Sindicato dos Servidores da Previdência, do INSS, para que amanhã, 10, 15 minutos, eles pudessem expor a sua luta da classe sindical em busca das reposições. E assim como nós abrimos para o judiciário, servidores da educação, servidores da educação do município, da educação do estado, eu penso que nós poderíamos abrir amanhã uns 10, 15 minutos para o sindicato vir expor expor essa situação que também nos preocupa, né? Desse, vereador, né? Vereador Amarelo? Do INSS. Do INSS. Né? Exatamente. O senhor concede três minutos? Claro, né? Que sim, pode contar com o PSB. Obrigado. Concede, Chaco. Não, então, deu certo, o PSC aqui também, o PROS aqui também, né? O PTB alguns minutos. Então, amanhã 15 minutos para os... 15 minutos só, para que eles possam expor a luta sindical. Em discussão, obrigado, senhores vereadores. Em discussão, requerimento 139 de 2015. O sindicato. Cumprimentar, senhor presidente, demais vereadores, vereadora Aida, as pessoas que nos assistem no plenário e em sua residência. Quero pedir apoio aqui dos vereadores para aprovação desse requerimento 139, para que a gente possa estar realizando essa sessão informal. Discutindo os problemas da comunidade, Cidade Alta, bairro Caroba, Santa Mônica, Santa Cândida, Boqueirão, Vista Alegre, enfim, toda aquela região. Existem vários problemas que precisam ser discutidos e é um momento importante para que o Legislativo possa estar lá naquela comunidade, né, debatendo os assuntos, e também estará aberta a oportunidade para que o Executivo possa estar lá com o seu secretariado, né, discutindo e também dando encaminhamento e possivelmente encontrando soluções para alguns tipos de problema que existe naquela comunidade, dentro de um debate, de uma sessão informal que pode estar dando um bom resultado para aquela comunidade que espera de muitas soluções de vários tipos de problema de infraestrutura naquela comunidade. Então, peço aí o voto dos nossos companheiros aí, vereadores, para aprovar esse requerimento. Obrigado. Obrigado, vereador Enio. Continua em discussão o requerimento 139. Encerrada a discussão e processo de votação. Senhores vereadores, concordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 140 de 2015. Ao diretor de Relacionamento Institucional e Cidadania do Banco Central, senhor Luiz Edson Feltrin. Considerando que os caixas de cooperativas de créditos negam-se a receber faturas de consumidores que não tenham contas na agência. Vereadora Newton Freitas. Em discussão, requerimento 140/2015. Com a palavra, vereador proponente, vereadora Nilton Freitas.
Senhor presidente, esse pedido de informação a gente fez ao diretor do Banco Central. Teve pessoas que foram pagar boleto bancário, a gente sabe que até R$ 700 você paga tranquilamente nas casas lotéricas. Mas passou de 700, geralmente tem que ser numa agência bancária. Agora, as cooperativas, elas não estão recebendo, só recebe se for de cliente exclusivo. O que a gente queria saber, mesmo pagando em dinheiro vivo, teve pessoas que foram reclamar comigo, que chegaram na boca do caixa, só cobramos seu boleto se Vossa Excelência tiver conta na cooperativa. E eu acho que desde que esteja aberto o horário comercial, acho que teria que atender, né, o público, o povo, que quer pagar o seu boleto, já que as casas lotéricas não podem receber, eu acho que teria condições de receber. Agora vamos esperar uma resposta para ver se é exclusivamente de exclusividade de associado ou uma pessoa que tenha um boleto. Né? Por exemplo, o vereador Gotti quer ir lá pagar um boleto acima de R$ 700, eles não podem receber porque não é cliente da agência. Eu acho que tem que tirar a conclusão e ver se realmente procede esse procedimento que eles estão fazendo. Concedo a parte, vereador Marinho. Eu sou associado a uma cooperativa de crédito, a Crédito Comim, e eu me comprometo, porque sou um dos fundadores daquela cooperativa, aí buscar essa informação, que eu realmente é estranho, porque é interesse da própria, eles recebem por um trabalho prestado. Então, essa informação realmente é bastante estranha, visto que Vossa Excelência está dizendo em dinheiro, quer dizer, se fosse cheque, se fosse outro tipo de coisa, teria razão. Mas é bastante estranho escutar isso, acho que nós podemos amanhã mesmo saber uma resposta disso. Eu me comprometo a falar com o presidente do Crédito Comim e ver o que, pode ser feito. Eu acho que o senhor Nilton Alves, eu tenho certeza, pelo menos até onde eu sei, essa informação não procede porque é de interesse da empresa prestar serviço às empresas para fazer cobrança. Eles recebem por isso, não estão fazendo favor para ninguém. Então, realmente é bastante estranho. Mas eu como associado de uma cooperativa de crédito, eu vou atrás e trago a resposta, me comprometo a trazer a Vossa Excelência essa resposta ainda amanhã. Obrigado, vereador. Seria importante, é fato verídico, concreto. Era um boleto de R$ 1.300 e eles não quiseram receber porque não era cliente da agência. Obrigado. Obrigado, vereador. Encerrada a discussão. Processo de votação. Senhores vereadores, concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 141 de 2015. Ao senhor Canísio Helder Delman, diretor do Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Qual o valor repassado para o hospital mensalmente? Se estão sendo feitas as cirurgias eletivas, quantas por mês? Para as cirurgias de alta complexidade, são contratos distintos desse valor? Quanto para a cirurgia neura e quantos para ortopedia? Vereador Tiago Oliveira. Em discussão, o requerimento 141/2015, com a palavra vereador proponente, vereador Tiago Oliveira. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, novos vereadores, vereadora Aida, por estar presente hoje, no nosso plenário. A gente faz esse pedido de informação ao senhor Canísio, gestor primário daquele hospital, no Céu dos Prazeres, hospital que presta um grande serviço e de qualidade ao nosso município, mas que está havendo cobrança por parte da população lagiana com relação às cirurgias eletivas. Então a gente faz aqui o requerimento para saber qual o repasse federal que é feito para essa instituição e quais são as cirurgias eletivas que são realizadas então por esse valor. Desse valor, qual o valor que é para a cirurgia de ortopedia e qual o valor para cirurgias de neurologia.
Então fica aqui o nosso requerimento, a gente sabe do compromisso do Canizo com o povo de Lages, e então breve a gente terá essa resposta para trazer então a comunidade lagiana. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador Thiago. Vereador Juliano Polese. Cumprimentar mais uma vez o presidente, em seu nome, os demais vereadores da casa, em nome do Pelé, todos os líderes comunitários. E aqui, contribuindo com o vereador Thiago, né, nós temos o que é chamado de uma pactuação entre os entes federados, União, Estados e Municípios, onde são definidos que tipo, né, de especialidades, que tipo de procedimentos são realizados em cada um dos prestadores que auxiliam o Sistema Único de Saúde, ou que complementam os serviços do Sistema Único de Saúde. Na verdade, a questão da traumato-ortopedia e da neurocirurgia, né, o Hospital Nossa Senhora dos Prazeres, ele é referência não só para Lages, para a região da Serra Catarinense, mas para alguns outros municípios, como, por exemplo, a região de Rio do Sul, onde nós mandamos para lá os pacientes cardiovasculares, e eles nos mandam os pacientes da traumato-ortopedia e da neurocirurgia, por questão de otimização, né, das estruturas. É importante salientar que há um valor fixo, um valor determinado, com critérios de dados históricos, de número de cirurgias realizadas, dos valores dos procedimentos, e que determinam, né, quantas cirurgias e qual o valor que é designado a cada gestor municipal para que ele compre esse serviço e para que ele pague pelos serviços prestados nesses hospitais ou nesses prestadores que são credenciados para prestar serviço junto ao Sistema Único de Saúde. Então, é importante salientar que o município de Lages tem uma boa prestação de serviço no Hospital Nossa Senhora dos Prazeres, mas que ele tem uma capacidade de ampliar em um número significativo esses procedimentos, essas cirurgias, principalmente no que tange a alta complexidade, que é a grande dificuldade do Estado de Santa Catarina. O grande problema, vereador Thiago, é de que nós não temos o recurso, a contrapartida financeira para pagar a instituição e, consequentemente, né, os fornecedores de materiais, os médicos que prestam esse serviço. E essa é uma briga de longa data que nós já travamos enquanto secretário municipal de saúde, que conseguimos melhorar, que conseguimos ampliar. Fomos buscar junto ao Estado de Santa Catarina um convênio específico que Vossa Excelência se reporta aqui no pedido de informação, e depois de uma luta forte, de uma luta bastante pesada, onde nós, infelizmente, tivemos que passar por um período, apesar de que curto, de fechamento da emergência do Hospital Nossa Senhora dos Prazeres, e não é com satisfação que a gente lembra deste fato, mas é sim com satisfação que a gente pode dizer que desde aquele momento onde nós precisamos passar por esse momento de ruptura, que nós construímos uma nova forma de procedimento no município de Lages, que nós construímos uma questão inédita, que era o pagamento, e já pedindo o meu tempo da liderança, presidente, construímos o pagamento do plantão presencial no Hospital Nossa Senhora dos Prazeres e do sobreaviso remunerado, né? Pouca gente fala nisso, porque isso é inerente, só é visto pelos profissionais que lá trabalham, pelas pessoas que lá são atendidas, mas que muitas vezes não entendem e não sabem o que está por trás de todo esse atendimento de elevado nível, de alta qualidade, que nós temos em sendo referência na nossa rede de urgência e emergência. Está aqui o seu Hamilton, que já trabalhou lá na saúde, que sabe, que já sofreu na pele, né, seu Hamilton? O quanto é difícil você chegar com um paciente ali precisando de uma porta aberta, né, para ser atendido, e você eventualmente não ter um serviço de qualidade, uma acolhida a esta pessoa. Então, vereador, eu quero dizer que desde aquela época foi construída uma parceria que num primeiro momento foi tentado com os outros 17 municípios da região da Mures, que trazem para o Hospital de Lages, para o Nossa Senhora dos Prazeres, todas as suas emergências, que dão uma contrapartida por isso, mas que não é suficiente para manter o serviço, né? Então, o governo do Estado de Santa Catarina, entendendo de que também Lages não poderia arcar sozinha com um custo
que é muito grande para manutenção de emergência, para o pagamento desses profissionais em sobreaviso e também em plantão presencial, acabou conveniando com o município de Lages, e que inclusive há poucos dias foi objeto de discussão entre a Regional de Saúde e a Secretaria Municipal de Saúde, um recurso mensal para custeio daquele nosocômio, que viabilizou esse processo, que garantiu desde então as portas abertas da emergência daquele hospital, inclusive ampliando algumas questões de atendimento que antes eram referenciadas para o pronto atendimento municipal Tito Bianchini e que hoje passaram para aquela estrutura Senhora dos Prazeres. Isso vai evoluir ainda mais, vereador, porque nós teremos, espero eu, e não muito longe desta data, a abertura da nossa UPA, da Unidade de Pronto Atendimento, que vai dar um novo caminho, uma nova forma de atendimento na urgência e emergência, passando a ser ela, sim, a referência para todos os casos e, a partir dali, sendo designado para os demais hospitais e, quiçá, para a nossa nova emergência pública que teremos a partir da construção do novo prédio do Hospital Tereza Ramos, que o nosso governador disponibilizou 100 milhões de reais para que a gente viabilizasse aquela estrutura que vai, vereador Marião, de vento em popa, e nós temos feito esse acompanhamento das obras do Hospital Tereza Ramos. Então, é importante estarmos atentos, parabenizo Vossa Excelência pela propositura, pelo pedido de informação ou pelo requerimento que Vossa Excelência faz ao administrador do Hospital Nossa Senhora dos Prazeres, meu colega Canísio Isidoro Wilkman, que inclusive passou por cirurgia e a quem a gente deseja ampla e total reabilitação da sua saúde. Não tenho a certeza se ele já retornou às suas atividades, mas esperamos, como Vossa Excelência, que essa resposta venha dentro do prazo legal e que, a partir dela, a gente possa tomar novos encaminhamentos, garantindo, em primeiro lugar, a viabilidade do prestador de serviço, mas, acima de tudo, o atendimento ao cidadão, que é este, sim, prioritário, que é este o mais importante e que é isso que nós precisamos para garantir a saúde das pessoas e para aquele que tiver algum problema, seja daqui, seja da região ou de qualquer lugar do país, possa ter um serviço de referência de alta qualidade, como é o do Hospital Nacional dos Prazeres. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Em votação, por requerimento 141/15. Aprovado. Passamos o horário do partido. Primeiro partido, PSB, por 3 minutos. Quero cumprimentar a dona Miguelina, Sebastião, popular Tião. Bem-vindos à casa, tio Hélio e o Joel. Bem-vindos à casa. Senhor presidente, senhores vereadores, apenas nós tivemos uma pessoa que passou um WhatsApp dizendo assim: ô Marião, se o Brasil passou nos Estados Unidos só em pilantragem, não, nos Pan-Americanos e Paralímpicos, o Brasil fez 257 medalhas e os Estados Unidos 126, 128 medalhas. Realmente, é só dar uma olhadinha em Toronto, nas medalhas dos Paralímpicos, para Pan, claro que é Pan-Americanos, não poderia ser Paralímpicos, obrigado, Olímpicos. Para Pan, o Brasil fez o dobro de medalhas que os Estados Unidos, sim. Também vencemos em pilantragem, também, não tenho dúvida disso, é só olhar o governo, olhar toda essa nossa administração pública e também algumas empresas. Eu pediria, então, à técnica que me passasse, por favor, duas imagens. Essa imagem aí e a outra. Eu gostaria de entender o mesmo secretário, que fez uma acusação leviana e sem vergonha, leviano, porque foi para a imprensa dizer que esses pedalinhos estavam, ele foi leviano, foi para um jornal dizer que esses pedalinhos estariam no Crença. Leviano, porque ele destruiu o patrimônio do município e pôs como vasos numa praça que não tem nada a ver. Eu gostaria de saber qual é o sentido desses cisnes naquela praça. Leviano porque não teve competência para consertar os equipamentos que são baratos e fáceis de ser consertados. Se ele não tivesse
não soubesse quem consertasse, me chamasse, que eu ia lá e consertava aquilo lá. Agora, cortar e colocar numa praça, Praça dos Cisnes. Deve ser a Praça dos Cisnes. É uma nova praça aí que o secretário Rampel criou, a Praça dos Cisnes. É uma vergonha. Primeiro, pela incompetência dele, ele tentou jogar as culpas no Luiz Marim, tentou jogar a culpa na minha pessoa, porque nós éramos secretários e tínhamos que dar conta. Ele queria achar esses pedalinhos para fazer aquela vergonha ali naquela praça, na subida do Petrópolis. Uma vergonha. Incompetente. Não teve competência para consertar o equipamento, destruiu e colocou lá para vergonha do povo dessa cidade. Eu não sei se fosse, se nós tivéssemos lá uma gralha azul, se tivesse, mas cisne, seu secretário, o senhor cortar e colocar lá e depositar como se fosse lixo, se não tem quem conserte, me avisa que eu conserto aquilo lá e vamos colocar, porque as crianças precisam estar brincando sim e se divertiam lá no tanque. Agora, cortou, pôs lá no... E o que ele fez com o Zé Corrêa? É uma ausência de vergonha, porque se tivesse vergonha não tinha feito isso. Próximo partido, PMDB. PMDB. Dispensa. PT. Dispensa. DEM. Dispensa. PR. Dispensa. PSD. Dispensa. PP. Firme. 6 minutos, vereador. Eu quero, nesse momento, permite, vereador, quero desejar a Belezinha, a esposa dele, pelo aniversário dos dois, ontem foram do mesmo dia, os dois juntos. Então, feliz aniversário, que Deus abençoe. Aqueles vereadores que estão de aniversário hoje também, né? Então, de vereador, então, parabéns, Belezinha, você e sua família. Obrigado. Pode continuar, vereador. Obrigado. Só corrigindo, Vossa Excelência, pedindo os 9 minutos do PP, e já peço de antemão, antes de iniciar minha fala, um vídeo, presidente, que foi produzido lá no Centro Eventos do município de Lages, com toda a juventude da agroindústria do Estado de Santa Catarina, que foi reunida pelo pessoal da Ipagre, pelo nosso governo do Estado de Santa Catarina, na última semana, e nós lá estivemos prestigiando o evento, conhecendo um pouco mais do trabalho que vem sendo realizado, e inclusive com a presença do vereador Gerson, né, que também, acredito eu, vai aparecer aí no vídeo dando o seu depoimento. Quero aqui cumprimentar o Gregory, né, nosso companheiro também, que está aí presente, e em nome dele aos demais membros aí que se encontram presentes no nosso plenário. Peço então à técnica que possa rodar aí o vídeo. De Guaramirim, Ivan buscou na capacitação a oportunidade de permanecer no campo e assim não abandonar o trabalho já desenvolvido pelo pai e pela mãe. A família, que sobrevive da produção de banana, palmácia e hortaliças, busca no aperfeiçoamento técnico o melhoramento do produto ofertado ao mercado. A gente está aprendendo bastante, digamos, comportamento de planta, aprendendo a manejar melhor a adubação, adubação orgânica, a gente está aprendendo defensivos, como melhor aplicá-los, vários outros sistemas de cultivo, além do tradicional que hoje em dia se emprega praticamente em todo o estado. Novas culturas também, e a gente poderia estar empregando o quê? O que mudou para mim mais é o sistema de adubação. Aqui a gente cometia muitos erros, com o tempo a gente vê que hoje tá, a gente pode melhorar o solo diante de muitos erros que a gente cometia. Assim como Ivan, Juliana também buscou aperfeiçoamento. Filha de agricultores e sempre acompanhada da mãe Ivanir, as duas buscam, na troca de experiências, fortalecer os negócios da família. Em primeiro lugar, saindo de casa e tendo a oportunidade de estar fazendo esse tipo de curso, nós lá estamos aprendendo de tudo, né? Tanto de psicultura como de
de agropecuária, de tudo mesmo. E são coisas novas que a gente pode levar mesmo para o sítio, para onde a gente mora, né? É, oportunidades dessas, sim, a gente não pode perder, porque é um aproveitamento bem bom, bem legal. Legal isso, participar junto, né, colaborar, né? Legal. O objetivo é permanecer no campo e dar continuidade ao trabalho da família. Sim, sim, é bom, que eu tenho duas meninas, né, todas duas estão participando lá na área rural com a gente, né? Cada um tem o seu negocinho, né? O encontro que reuniu mais de 1.000 jovens empreendedores rurais em Lages buscou capacitar e fortalecer a mão de obra do campo por meio do curso que já vem sendo desenvolvido pela EPAGRE. No encontro, jovens empreendedores já capacitados falaram aos novos alunos sobre o que já estão utilizando no processo de produção no campo e que tem colaborado para a permanência no meio rural. O jovem, o discurso, sempre, temos que fixar o jovem no campo. Isso é discurso. Aqui o que nós estamos fazendo é o contrário. É demonstrando para a sociedade catarinense brasileira a importância de ter um momento de discussão do jovem na propriedade. Nós estamos o dia inteiro aqui trocando experiências com os jovens, buscando alternativas, trocando expertises e cada vez mais criando meios e formas legais e até mesmo financeiras para aportar recursos em cima de projetos, em cima de uma assistência técnica, para que o jovem fique no campo, mas fique no campo com dignidade, como fica o jovem na cidade, que tem a internet, que tem uma condição de buscar uma alternativa de renda para a sua propriedade. Várias experiências que estão aqui, que vocês vão conhecer no dia de hoje, nos demonstra que não é só permanecer o jovem no campo, é a volta do jovem no campo. O grande desafio aqui está na volta do jovem no campo. E com certeza nós temos grandes experiências de toda Santa Catarina. Aqui estão jovens do estado inteiro, de São Francisco do Sul, de Joinville, de São Miguel do Oeste, de Unicerqueira, Palmasola, da região da Serra, da região do Meio Oeste, Concórdia, Joaçaba, Canoinhas, enfim, de todo o estado de Santa Catarina. Para quê? Para nós trocarmos experiências, para eles discutirem, para eles fazerem um debate sobre o futuro da agricultura familiar, mas principalmente com a visão de empreendedorismo rural no nosso meio. É uma satisfação a gente poder participar desse evento, né? Na verdade, a gente está sendo um promotor, a EPAGRE é um promotor, né, do evento, através do governo do estado, em manter o jovem no campo, né? Quer dizer, trazer essa formação de empreendedorismo para o meio rural. E manter. Ontem, na sexta, hoje é na terça-feira, nós tivemos 890 inscrições. Hoje, ontem à tarde, fechou em 1.060 inscrições. Então, assim, superou as expectativas, né? As pessoas estão vindo. É fantástico isso para manter o jovem no campo, né? Então, isso é muito importante. Ficamos muito satisfeitos de estar participando e promovendo esse evento importante para o jovem rural. Até o momento, foram realizados 26 cursos em 13 centros de treinamentos da EPAGRE, alcançando jovens oriundos de 27 regiões do estado. Esse é um dos grandes projetos, porque você motiva o jovem para a sucessão familiar na propriedade rural. Organiza, dá oportunidade de qualificação para melhorar a produtividade, o resultado na propriedade. E você preserva, valoriza princípios, valores, né, a origem do campo. E a gente sabe que o êxodo rural comprometeu isso. Então esse esforço de Santa Catarina é para nós mantermos o nosso modelo. E o fato de você ver mais de 1.000 jovens aqui motivados com essa energia significa que nós estamos no caminho certo. A ideia é proporcionar a essa juventude o conhecimento das novas tecnologias para fixar o jovem no campo. Hoje a juventude não quer mais dar sequência ao trabalho dos seus pais, dos seus avós. E o governo do estado de Santa Catarina, né, através dessa ação, trazendo a nossa ministra da Agricultura, Cátia Abreu, vão proporcionar um dia diferente, onde está reunindo aí mais 700 jovens no nosso município de Lages, para que a gente possa discutir ações, encaminhamentos no sentido de melhorar a vida dessa juventude, de fixar a juventude lá no campo, porque afinal de contas a agricultura é hoje o grande pilar de sustentação da economia brasileira. Então, presidente, está aí, eu acho que com a participação dos demais oradores aí, né, deu para ter um bom raio-x, um diagnóstico desse evento que foi muito importante. E só para reforçar, né, trouxe jovens de todo o estado de Santa Catarina discutir questões técnicas, né, e não só de fixação, como nós falávamos ali no vídeo, mas também
da repatriação, né, de buscar aquele jovem que já deixou o campo e, a partir de novas técnicas, de novas oportunidades, trazê-lo novamente para a agroindústria, que hoje é um segmento que segura ainda a economia de todo o Brasil. Então, estivemos lá participando durante todo o dia, inclusive o apresentador do Globo Rural, né, esteve presente fazendo a palestra de abertura, a presença do nosso governador foi importante também, demonstrando a preocupação do Estado de Santa Catarina, né, nessa situação. E o Resman falou muito bem, né, de que hoje, hoje já existe pessoas que nasceram no campo e deram continuidade aos seus trabalhos, ou seja, foram empreendedores do agronegócio por acaso. Mas hoje não tem mais espaço para o empreendedor do agronegócio por acaso. Ele tem que se preparar, ele tem que ter o conhecimento técnico, ele tem que buscar a informação e a tecnologia. E é isso que o governo do Estado, através da EPAGRE, proporcionou a esses mais de 700 jovens que estiveram em nosso município, que foram a eles oportunizados, bem como a seus familiares. Nós vimos ali mãe e filha de Joinville, né, falando da importância disso para elas. Vimos um outro jovem do oeste do Estado de Santa Catarina também falando das questões técnicas, né, que foram aprimoradas nesses cursos que foram oferecidos. E a gente via lá um pouco de cansaço em alguns deles, né, que viajaram um longo período para estar no município de Lages participando desse evento, mas também o brilho nos olhos, a satisfação, a vontade, né, de dar prosseguimento a esta atividade que precisa de tudo isso que nós falamos, mas precisa de muita vontade, precisa de muito suor e de muita determinação, né, Luiz Marim? Para que o cara acorde todo dia de madrugada e vá dormir, né, só quando a luz do sol se põe e no outro dia comece novamente esse trabalho, trabalhando diuturnamente, a fim de dar sequência às ações de sua família. A gente sabe que com o passar do tempo, né, as propriedades vão cada vez mais diminuindo em tamanho e, consequentemente, precisamos da implantação da tecnologia, do desenvolvimento e de novas capacitações para que a gente dê viabilidade. Não adianta querer, como bem falou ali o profissional da EPAGRE, que o jovem fique lá no campo se ele não tiver a estrutura, a condição mínima hoje, que é de ter a informação, seja através das tecnologias, da internet, dos sistemas, da assessoria técnica, né, da EPAGRE, da SIDASC, para que ele possa, então, ter um melhor rendimento daquela propriedade que lhe é oferecida por seus familiares, enfim. Então, de parabéns a todos os jovens, de parabéns Lages por ter sediado esse evento, de parabéns o governo do Estado de Santa Catarina por ter escolhido Lages, e nós precisamos, a cada dia mais, que o governo traga esses eventos para Lages, porque o evento vindo para cá movimenta o nosso comércio, movimenta a nossa economia local, os postos de gasolina, hotéis, que não foi especificamente o caso desse dia, mas outros eventos similares. Então, desta forma, nós podemos melhorar aquilo que hoje encontra-se um pouco defasado, que é o nosso desenvolvimento local. Então, de parabéns a todos que participaram, a todos que aqui vieram, a todos que ajudaram a organizar este evento. Vereador Gerson, né, se estivesse aí, com certeza ia também colaborar por ser colaborador da EPAGRE, ter participado ativamente também na organização, mas de qualquer forma, né, em nome dele, em nome de todo o governo do Estado de Santa Catarina, do secretário João Alberto, que esteve lá também, nós agradecemos e parabenizamos aos participantes deste evento. Muito obrigado, presidente, pela cedência do tempo do PSC, e lhe devolvo aí os 4 minutos, conforme o acordo de ceder 2 minutos ao PP. Obrigado, o que precisar. Vereador Aida, gostaria de usar o tempo de 4 minutos? 4? Não? Então, passamos o pequeno expediente. Vereador Juliano Polese. O pequeno expediente não quiser usar? Então, sim. Vou ceder o espaço, presidente, ao vereador Luiz Marim, meu pequeno expediente. Obrigado. Senhor presidente Chagas, presidente em exercício, senhores vereadores, aos que estão no plenário, nosso boa noite,
aos que assistem em suas casas, nossa boa noite também. Eu trago aqui mais uma preocupação. O que eu falava até hoje ao meio-dia, no nosso encontro dos vereadores da fiscalização, o quanto o município é frágil, o quanto o município sofre, por incrível que pareça, e é onde o cidadão chega na porta da prefeitura, na Câmara de Vereadores, enfim, naquilo que dá direito. E nós estamos, como diria o vereador presidente Chagas, nós estamos assim sempre na frente daqueles rolos compressores, vereador Chagas. Haja vista que eu lendo matérias nos jornais, e vimos a Fundação Cultural do Estado de Santa Catarina vir aqui fiscalizar o Aristiliano Ramos. Será que nós precisamos alguém do Estado para fiscalizar isso ali? Ou nós não temos fundação aqui? O município perde as forças a cada dia que passa. Se o nosso cidadão daqui não sabe o que quer, a fundação não sabe e nem a Defesa Civil se deve ser demolido ou não, nós não precisamos de gente de fora para vir aqui saber se tem que conservar ou não. Como eu diria, porque eu sou daquele tempo, que é muito fácil você fazer continência com o chapéu alheio. Esse é da nossa época, professor Domingos. Fazer continência com o chapéu alheio. Se dizia assim. E agora estão fazendo aqui com a nossa cidade. Oxalá! Ao invés de se preocupar com aquilo que dá direito, que é do Estado, que é... eles vêm aqui querer dar as cartas e sair jogando de mão. É muito fácil você tombar. Eu quero ver é conservar depois. Vou pegar uma residência, uma casa, porque tem história do vereador Gerson ou do Juliano, e vamos tombá-la simplesmente. E quem é que arca com as consequências? É muito fácil fazer isso. Eu quero ver as consequências depois em conservar, em ter que dar obediência a quem não é proprietário, a quem não comprou e não pagou. Mas eu quero me referir agora no Parque Ecológico. Ao invés de se preocupar com o Aristiliano, que já deviam ter derrubado, e fazer uma praça linda, como não deviam ter construído ali no pronto-socorro aquelas edificações que estão lá. Tinha que ter sido lá onde é que é a UPA, hoje ou mais longe, porque ali era uma praça linda, maravilhosa, hoje é um amontoado de pedra, tijolo e cimento. O Parque Ecológico, que é dos maiores do Estado de Santa Catarina, 2 milhões e 300 mil metros de área, esse sim tem que ser preservado, tombado, e o governo vir e as fundações virem ajudar a fazer trilhas, a preservar, a fazer com que a natureza diuturnamente esteja ali preservada e mostrando para o nosso povo. Agora, quando chega o ponto de você não ter direito de fazer uma praça que vai ser uma grandeza e colocar a memória, como eu já falei aqui, do Aristiliano Ramos, para que todos saibam quem é ele, saibam o que ele fez, o que ele foi. A exemplo dos nomes dos colégios, que eu já falei, praças e outras cositas mais. Não, fazem não sei quanto tempo, que estão ali nessa pendenga. Demole, não demole, faz, é, não é. Eu estudei no Aristiliano também, mas eu gostaria que ali fosse uma praça para que quem visita a nossa cidade dizer, poxa, como Lages está bonita, como Lages mudou, como está maravilhosa, a exemplo do tanque, aquela praça, não. Fica nesse vai, nesse jogo de empurra, até hoje está ali. E não sei o que vai acontecer. Tomara que a fundação dê um parecer favorável, que aí vai mudar o visual da nossa praça. Aí nós vamos ter orgulho de ter uma praça e ter um memorial do nosso grande cidadão Aristiliano Ramos. E que se olhasse mais para o nosso parque ecológico, que ele poderá ser um ponto de visita, poderá ser também, vereador Gerson, orgulho para a nossa cidade, para quem vem visitar, diz lá tem uma preservação de 2 milhões e 300 mil metros de área preservado, cuidado, para todos aqueles que querem visitar, fazer suas caminhadas,
Não, agora eu vou encerrar, vereador Juliano. Mas pode dar 30 segundos, pode continuar. 30 segundos. Muito obrigado, vereador Chagas, agora hoje está de acordo, muito obrigado. Eu continue sempre estou de acordo, o senhor que às vezes é que se atrapalha. Continue um assim que daí a coisa vai bem. Mas enfim, fica aqui a minha indignação, especialmente pela fragilidade dos municípios, que é uma tristeza. Enfim, dei o meu recado e espero que agora a coisa aconteça. Acho que agora vai. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado. Próximo vereador, vereador Marion. Dispensa. Próximo vereador, Gerson dos Santos. Senhor presidente Chagas, cumprimento Vossa Excelência, cumprimento os vereadores, a vereadora, as pessoas que estão no plenário, que nos assistem, nos veem pela internet. Quero também fazer uma referência ao evento. O vereador Juliano muito bem colocou aqui, em vídeo também, né, sobre o evento promovido pelo governo do Estado, através da IPAGRE, sobre os jovens empreendedores rurais. Importante evento, estive presente, senhor presidente, não como vereador, mas sim como funcionário da IPAGRE, auxiliando e ajudando no evento. Foram mais de 1.300 jovens, vereador Márcio, de 180 municípios do estado de Santa Catarina. Já há 2 anos, 1 ano e meio, esse projeto vem sendo desenvolvido e executado pela IPAGRE. E aí, senhor presidente, é o que eu me refiro, a qual empresa que eu trabalho, da importância que a IPAGRE tem no estado de Santa Catarina, levando tecnologia, levando conhecimento para todas as áreas no meio rural. E esse não deixou de ser tão importante. Foram mais de 8 horas de palestras, mais de 8 horas a IPAGRE promovendo esse encontro, né, todos os funcionários da empresa envolvidas, aqui na nossa região e em todo o estado, os treinamentos, nos centros de treinamentos onde esses jovens foram treinados, para que realmente a gente consiga, senhor presidente, deixar o jovem no campo, dando oportunidades para eles permanecerem no campo. Essa foi a conclusão do nosso presidente da IPAGRE, Luiz Resman, e com o trabalho do nosso gerente Omar, com o trabalho do pessoal administrativo, através da Marielba, e de todos os funcionários envolvidos, num apuro muito grande, vereador presidente Chagas, inscritos tínhamos 800 pessoas um dia antes, e na hora apareceram e finalizou com perto de 1.300 pessoas. Então, um evento muito importante para a nossa cidade, um evento executado pela IPAGRE de Lages, e que levou, sem dúvida nenhuma, o nome do nosso município a todo o estado de Santa Catarina, pela organização, pelo trabalho, e principalmente pela parte técnica que a empresa conseguiu repassar a esses jovens. E esse é um evento importante e continua aqui na nossa região. Ainda temos mais de 200 jovens na nossa região que serão treinados para isso. Então fica aqui o agradecimento a todos, agradeço essa casa de ter feito, né, só para concluir, senhor presidente, ter feito toda a mídia lá, apresentado agora nos nossos canais, e deixo o agradecimento a todos. E foi um evento, sem dúvida nenhuma, marcante para a nossa cidade. Mais de 1.300 jovens no Centro Serra. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Eu quero cumprimentar também, nessa casa, o senhor Pedro Freitas, que se encontra também, cumprimentar a dona Anitta, João Moraes e a todos os presidentes da associação que aqui se encontram. Próximo, vereador, professor Domingos. Senhor presidente, venho cumprimentar Vossa Excelência, vereador Chagas, preside esta sessão, cumprimentar também os colegas vereadores e a quem nos acompanha aqui, Pedro Freitas, e dentre ele toda
a essa plenária que estamos aqui nesse recinto, bem como nas suas residências. Queria falar do movimento que está em Lages se avolumando, construindo uma cultura de paz, a cultura da não violência doméstica, a cultura da não violência contra a mulher. Foi deflagrado a partir de seminário, 15 de abril, depois a Frente Parlamentar pelo Fim da Violência contra a Mulher liderou um fórum de mais de 20 entidades que encampou a construção de uma cultura da paz. As 12 audiências que ocorrerão no município, em cada um dos bairros, a última se deu no centro educacional, no centro, com uma participação importante da comunidade do centro. A próxima será no bairro da Cidade Alta, nos bairros da Cidade Alta, na Escola Monfroy, na próxima quinta-feira, dia 20, às 19 horas. Nós esperamos também a mobilização daquela cidade, da Cidade Alta. O vereador Enio, com certeza, deverá estar, porque reside lá naquele bairro, na Cidade Alta, no dia 20, então, na Escola Monfroy, Francisco Monfroy, haverá esta audiência pública e depois, assim sucessivamente, em vários outros bairros de Lages. Nós queremos dizer também que está em pleno funcionamento as atividades no meio estudantil, onde em cada espaço escolar está havendo um concurso de frases, de desenho, de redação, de artigo científico, de vídeo curta-metragem, sobre esse tema. E nesse concurso, amanhã, nós estaremos reunindo com a comissão organizadora do concurso para tirar a comissão que vai julgar qual das instituições ou qual das crianças, qual dos estudantes que será o vencedor. Primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto lugar da frase que coloca a cidade de Lages na construção de uma cultura da não violência, presidente. Da redação, do desenho, da curta-metragem. Enfim, queremos que Maria da Penha, só para concluir, virá em novembro concluir esse grande movimento das audiências e também desse concurso no meio estudantil, Mulher, Viver Sem Violência por uma Cultura de Paz. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Próximo vereador, Márcio Machado. Senhor presidente, cumprimento a Vossa Senhoria em exercício, vereador Chagas. Cumprimento os vereadores, vereadora. Cumprimento a dona Anitta Fontanive, veio da Europa, foi lá para Portugal, passou por Madrid, na Espanha, conheceu um pouco lá do velho mundo, das nossas origens, dos nossos antepassados que vieram para cá e edificaram nessas terras. Então, um grande abraço a Vossa Senhoria. Também cumprimento o Moraes, se faz presente aqui, pelo grandioso evento que tivemos no seu bairro, lá na Capela São Jorge, onde o presidente, agora em exercício, Chagas, comandou a reunião, importante, reunião que se aproxima da comunidade, e isso é de grande valia. Senhor presidente, recebi uma carta escrita à mão pelo coronel Otávio Foutora Souto Maior, em agradecimento, senhor presidente, àquela homenagem que fizemos na semana passada, medalha Bandeirante Correia Pinto. E eu peço a vênia de Vossa Senhoria para lê-la. Excelentíssimo vereador Márcio Machado, ainda embevecido pelo efeito de suas palavras, escrevo para... Senhor presidente, só peço que tenha respeito no plenário, que aqui essa casa, senhor presidente, poder alguém se manifestar, tem que ser eleito para estar aqui. E assim,
assim o será, se concorrer, se pagar o preço, porque é um desrespeito, senhor presidente. O vereador vem aqui na tribuna, é piadinha, é desrespeito com os nobres colegas, que realmente desonra a família dessas pessoas. Então, senhor presidente, eu peço a vênia, senhor presidente, que a gente possa colocar, ter ordem nessa casa, onde há ordem, há o progresso. Onde não tem ordem, há bagunça, há balbúrdia, senhor presidente. E a gente acha dessa maneira, senhor presidente, que deve ser respeitado. Por isso que vem a polícia aqui, e aqui fica, senhor presidente. Porque é um desrespeito comigo, com os vereadores, com essa casa, com o poder, com quem caiu, senhor presidente, na ditadura militar, para quem tivesse o direito a um Estado democrático. E o Estado democrático se faz assim. É através de eleições. Quer concorrer? Concorre. Vai para o pleito, pede voto, se conseguir o voto e se não errar na hora, né? Senhor presidente, na próxima manhã eu leio pelo tempo meu que, pelo desrespeito, eu fui vereador, interrompido, senhor presidente. Vereador, o senhor quer, eu dou mais dois minutos, se o senhor quiser terminar, tá? Que o senhor faça com a sua conclusão. Faça obrigado, agora. Senhor presidente. Fico muito honrado. Mais dois minutos para ele. Excelentíssimo senhor vereador Márcio Machado. Ainda embevecido pelo efeito de suas palavras, escrevo para reforçar o quanto me sinto agradecido pela homenagem e ainda por saber que contou com a aprovação unânime dos ilustres vereadores dessa igreja Casa Municipal. Na verdade, tomado pela emoção, talvez não tenha conseguido expressar de maneira clara o quanto me senti honrado. Assim, prezado vereador, agradeço efusivamente pela bela homenagem, na certeza de que o principal homenageado foi o 10º BEC, hoje, 1º Batalhão Ferroviário. Solicito a Vossa Senhoria a gentileza de externar a todos os vereadores os nossos sentimentos de agradecimento. E aproveito para desejar a Vossa Excelência continuados sucessos em sua carreira política, acompanho a sua atuação desde que cheguei e sei o quanto a Vossa Senhoria tem participado ativamente das ações dessa Casa Legislativa. Meus parabéns. Lages, 14 de agosto de 2015, comandante Otávio Foutora Souto Maior. Por isso, senhor presidente, pedi a vênia de Vossa Senhoria para externar a esses nobres vereadores a gratidão de um comandante de escrever, senhor presidente, uma carta à mão. Que bacana. Muito bonito, senhor presidente. Então, eu fiquei muito honrado, né, de receber, porque geralmente a gente escreve no computador, a gente manda um e-mail, mas a pessoa parar para escrever, senhor presidente, né, e enraizado e né, com palavras realmente de grande significado. Então, muito obrigado pela atenção. Seriam essas minhas palavras. Obrigado, vereador. Próximo vereador... Enio Duvime, dispensa. Aidamar Hofer, dispensa. Gote dos Grampos, dispensa. Damos uma encerrada a reunião. Convidamos a todos para amanhã. Só um minutinho, vereador, vou conferir, fazendo favor. Desculpa, o senhor estava escrito sim. Quer usar seu tempo, vereador? Então vai no microfone, faz favor. Pedi. Senhor presidente, senhores vereadores, o senhor foi tão educado até agora há pouco. Obrigado. Começou a perder a linha. Obrigado. Não. Eu quero ceder que o espaço para o vereador Juliano. Muito obrigado. Obrigado, vereador, pela gentileza. Obrigado, presidente. Importante reconhecer quando a gente está errado e, se possível, né? Retomar e dar o direito a quem é de direito. Parabéns pelo seu gesto de humildade. Eu quero aqui, cumprimentando a todos e a todas que se fazem presentes ainda na sessão, falar um pouquinho sobre a saúde. Hoje que o vereador Tiago entrou com uma matéria a respeito da saúde, e não sei
porque acredito que por ter sido secretário municipal de saúde, tenho recebido ultimamente inúmeras reclamações a respeito das mais diversas ações referente à Secretaria Municipal de Saúde. Desde aquele problema que começou desde o início de 2013, que é o atraso no pagamento da diária dos motoristas que lá trabalham e que se deslocam de madrugada, né, seu Hamilton? Está aqui o seu Hamilton, que foi motorista lá e sabe bem como é complicado, é árduo, é difícil, mas naquele tempo, toda sexta-feira, né, seu Hamilton? O dinheirinho pingava lá no pagamento das diárias. Agora não. Agora parece que está demorando mais de mês. Então, o motorista viaja, tem que gastar o seu próprio dinheiro para ficar em AV da prefeitura, a ver navios em alguns momentos, porque acaba não recebendo naquele prazo que for estipulado. Já reclamei muito disso, tinha pensado em... Presidente, acho que houve um equívoco aí no tempo, só peço para que corrijam. É, 5 minutos, pequeno. Para que corrijam essa situação, porque novamente os motoristas nos procuraram, alguns deles, pedindo para que fosse corrigido essa situação. Leites especiais. Procurado por 3 pessoas reclamando que os seus filhos, por terem uma condição diferenciada, terem uma alergia, né, ao leite, precisam de alguns leites especiais e o leite não está sendo fornecido desde o último dia 20 de julho. Ou seja, já vamos aí para um mês. Latas que custam aí R$106 no mercado. Então, imagine que é uma lata que dura aí para 3 dias. Como é que uma família de baixa renda vai manter o sustento do seu filho se ela não tem condições, vereador Gotti, de adquirir esse produto? Nossa assessoria foi até a secretaria para ver se era verdade e foi a própria responsável pelo programa, disse que realmente está faltando, houve um problema de fornecimento, mas que nessa sexta-feira seria resolvido. Então, estamos aqui alertando, porque essa família já foi, inclusive, ao Ministério Público, e nós também nos assumimos esse compromisso com eles, de que se até sexta-feira, como foi prometido pela profissional, não chegar, vamos ter que tomar uma atitude mais drástica. Novos programas que foram prometidos como Melhor em Casa, e que, inclusive, eu recebi uma carta marota aqui nesta casa, eu e o presidente da época, dizendo que isso aí já tinha sido resolvido, já tinha sido aprovado lá no Conselho, Pelé. E realmente foi aprovado no Conselho, mas a atual gestão não teve a capacidade de colocar o programa Melhor em Casa em funcionamento. Isso foi aprovado em junho de 2013. Já se passaram 2 anos e o programa não funciona para que os nossos idosos possam ser atendidos em casa por uma equipe multiprofissional, desafogando os nossos hospitais, permitindo que aquelas pessoas que realmente precisam de um leito possam ter esse leito e não fiquem na fila de espera eternamente, como vem ficando ultimamente. O CAPS AD3, né, que seria uma evolução aí do nosso sistema de saúde mental, que é muito bom, ou que era muito bom, está deixando um pouco a desejar. A ampliação dos NASFs, que nós temos 4 equipes de NASF, e já foi autorizada essa ampliação, tem dinheiro do governo federal, o dinheiro supre as necessidades do programa, mas não conseguimos fazer essa ampliação. Um programa dessa gestão que iniciou, mas foi abandonado, professor Domingos, o Estação Bike, onde no último sábado do mês, se não me falha a memória, nós íamos ali na praça, né, vereador Márcio? Juntava ali um grupo, ia promover saúde, ia promover o contato entre as pessoas. Simplesmente a profissional, acho que estava à frente desse programa, foi embora, abandonaram o programa. A Tenda das Sensações, outro programa magnífico, que foi desenvolvido pelos nossos profissionais que faziam a residência multiprofissional em saúde da família e comunidade, lá no seu bairro, vereador Gotti, no Santa Helena, né? E criaram a Tenda das Sensações, que andou por toda a cidade, em todas as empresas, divulgando a questão das doenças sexualmente transmissíveis, que esteve dentro da Festa Nacional do Pinhão durante muitos anos e foi sucesso por toda Santa Catarina, como dizia o falecido Luiz Henrique. Não vi mais falar disso. Profissionais contratados, vereador Chagas, sendo demitidos com 10 anos de experiência, meus 30 segundos, sendo demitidos para serem substituídos por profissionais indicados pela atual administração, sem a capacidade técnica, sem o conhecimento e a experiência, por exemplo, para tratar das grandes feridas lá na Secretaria Municipal de Saúde. A falta contínua e ininterrupta de materiais, de insumos, de medicamentos, chegam todos os dias em nosso gabinete. E o eterno problema dessa administração, o atraso no pagamento dos prestadores de serviço do Sistema Único de Saúde. Atentai, senhores gestores, melhorem, porque a coisa está feia.
Obrigado, vereador. Quero cumprimentar o Heron. Obrigado pela presença. Pelé, obrigado pela presença. E convidamos a todos para amanhã, às 18 horas, dando por encerrada essa reunião. Obrigado a todos, até a próxima.